Conheça o método que eu uso para ganhar dinheiro na internet honestamente e ter liberdade financeira. Acesse o link na descrição deste vídeo. Quer ficar rico? Então, aplique primeiramente essa regra básica que eu vou falar agora. Olá, aqui é o Dani Edson. Se você ainda não se inscreveu no canal, aproveite para se inscrever para você receber dicas sobre negócios, economia, ganhar dinheiro e Bitcoin, criptomoedas. Estou falando um pouco de tudo isso, né? Então vamos falar sobre ficar rico. Qual é a primeira regra, a regra básica que eu acho, que eu considero para alguém ficar rico? É uma regra simples, talvez você até ache simples demais, mas na prática dificilmente as pessoas aplicam essa regra, que é a seguinte: não gaste mais do que você ganha. Não faz sentido? Você não deve gastar mais do que você ganha. Porque se você gasta mais do que você ganha, jamais você vai ficar rico. A tendência vai ser você estar cada vez mais atolado em dívidas. E isso acontece com muita gente. Muita gente. Por quê? Eu acredito que um dos motivos é que a gente não recebe educação financeira no Brasil e na maior parte do mundo, né? As escolas ensinam tanta coisa inútil para as crianças, para os adolescentes, e não ensinam uma coisinha simples e básica que todo mundo precisa para o dia a dia, que é justamente lições de economia, educação financeira, como lidar com dinheiro, como administrar dinheiro, como comprar, como vender, como negociar, como poupar dinheiro, como fazer um controle financeiro, enfim, toda essa questão de educação financeira que deveria ser ensinada na escola, porque todo mundo um dia vai precisar saber isso, simplesmente a gente não aprende. Então o que acontece? Até mesmo pessoas que ganham muito dinheiro, às vezes estão atolados em dívida. Por quê? Porque não aplicam essa regrinha simples e básica, essa regrinha número um: gastar mais do que ganha. Não gaste mais do que você ganha. Então, o que que acontece com muita gente? Eu já vi pessoas que ganhavam muito mais do que eu quando eu trabalhava em empresas aí, né? Como analista de sistemas. Eu via gerentes meus, diretores, que estavam atolados em dívida e ganhavam muito mais do que eu. Eu cheguei a emprestar dinheiro para alguns superiores meus na época. Eu tinha dinheiro guardado para emprestar e a pessoa ganhava mais do que eu e pediu um empréstimo para mim. Então veja, o que que acontece? A pessoa, ela fala assim: bom, eu ganho, vamos dizer, 5 mil por mês. Ah, então ela vai comprando, vai fazendo dívida. Ela vai compra um carro mais chique possível, vai pagar prestação, ela coloca os filhos na escola mais cara possível, ela faz um monte de extravagâncias e depois, quando ela vai ver, ela ganha 5, ela está gastando 6, 7 por mês, 7 mil por mês. Então, isso vai virando uma bola de neve, a pessoa vai ficar atolada em dívida. Agora, não é porque você ganha pouco, ah, mas eu ganho um pouco, ganho bem menos do que isso. Não tem como eu guardar dinheiro, eu preciso gastar tudo ou até mais. Mas você tem que pensar como se você ganhasse menos, né? O autor do livro, se não me engano, o Robert Kiyosaki mesmo falou isso, se não me engano, ele fala no livro dele ali, Pai Rico, Pai Pobre, o seguinte: pague você primeiro. O que quer dizer isso? Quer dizer o seguinte: do salário que você recebe ou da renda que você recebe, você separar primeiro para você, para guardar pelo menos 10% do que você ganha. Pelo menos 10%, se possível mais. Mas pelo menos 10%. Então, por exemplo, se a pessoa ganha R$ 2.000, quando ela recebe o salário dela, R$ 200, no mínimo, ela já teria que segurar e guardar, colocar numa poupança, numa aplicação financeira, ou seja, poupar esse dinheiro, guardar esse dinheiro. O resto ela vai pagar os outros, vai pagar conta, isso, aquilo. Então ela está pagando ela primeiro. Por quê? Porque se ela não fizer isso, se você não fizer isso, você vai pagar todo mundo menos você. Você vai pagar todo mundo, todo o seu salário vai embora e você mesmo não ficou com nada disso. Então você não trabalhou para você, você trabalhou para os outros, porque você ficou sem nada no final. Então a regrinha é essa: não gaste mais do que você ganha. Gaste no máximo 90% que você ganha, os outros 10%
você guarda, porque você, com o tempo, você vai ter uma reserva financeira, e essa reserva você pode usar para aplicar em algum investimento, fazer esse dinheiro trabalhar para você, para render mais ainda, até que um dia você possa conquistar a sua liberdade financeira, ou seja, fazer com que esse dinheiro que você guardou, que você acumulou, ele esteja gerando uma renda para você, que você não precise mais trabalhar, que ele já gera uma renda equivalente ao seu salário. Isso não é tão difícil, mas exige disciplina, exige empenho e dedicação da sua parte. É claro que em momentos de crise, a pessoa está desempregada e tal, aí fica difícil. Mas estamos falando quando você tem uma renda. Mas se você não tem uma renda, esse é assunto para um outro vídeo, né? O que fazer? Tem que se virar, buscar fazer algum bico, fazer alguma atividade diferente, vender alguma coisa, fazer algo até você conseguir o seu emprego. Tem que dar os pulos, né? Tem que se virar, a gente precisa, não vai ficar parado, de braços cruzados, esperando aparecer um emprego se não consegue achar. Mas isso é assunto para outro vídeo. Vamos falar quando você tem uma renda. Então, a regrinha é essa. Pague você primeiro, separe pelo menos 10% do que você ganha e guarde. Guarde, nem que seja numa poupança, numa aplicação, para esse dinheiro ir acumulando até o momento que você possa fazer o seu dinheiro gerar renda para você. E aí você trabalha só por prazer, né? Porque você já vai estar ganhando o equivalente ao seu salário somente com essa renda desse dinheiro que você acumulou. Então, regrinha simples, né? Só que muito difícil de ser aplicada. A maioria das pessoas não aplica, né? Então, a gente tem que avaliar como a gente está gastando dinheiro, para onde está indo. É por isso que todos os economistas, pessoas que trabalham nessa parte financeira, eles recomendam que você faça um planejamento financeiro. Colocar numa planilha, pode ser no Excel mesmo, ou algum aplicativo. Hoje tem muito, só você procurar. Você vai achar aplicativo para celular, tablet, que vai ajudar você a controlar o que você gasta. Você tem que saber para onde está indo o seu dinheiro. O que você gasta e o que você ganha. Comparar. Se você nem sabe para onde está indo o seu dinheiro, aí fica impossível você controlar isso, né? Então, liçãozinha básica aí, né? Não gaste mais do que ganhe. Gaste no máximo 90% da sua renda. Os outros 10%, se possível mais, você vai aplicar, você vai guardar. Com isso, com o tempo, você vai ter a sua riquezinha, né? Vai ter sua riqueza, vai ter seu patrimôniozinho, que pode gerar uma renda para você. Tá bom? Depois, em outros vídeos, a gente vai falar, talvez, ideias de como aplicar esse dinheiro, né? Hoje, está todo mundo correndo atrás de Bitcoin, né? Hoje, o assunto do momento é o Bitcoin. Mas muita gente que gostaria de comprar Bitcoin agora, simplesmente não tem dinheiro. Por quê? Porque não aplicou essa regrinha. Gastou mais do que ganha, ou gastou tudo que ganha. Então, essa era a dica de hoje. O que você achou? O que você tem a dizer sobre isso? Não deixe de deixar o seu comentário aí abaixo. Se você gostou também, dá um joinha para ajudar a gente, tá bom? Se você não gostou também, dá um dislike que também ajuda a gente, tá bom? Valeu, grande abraço, felicidades e até o próximo vídeo. Conheça o método que eu uso para ganhar dinheiro na internet honestamente e ter liberdade financeira. Acesse o link na descrição deste vídeo.